Olá, meus amigos, minhas amigas. Valadares passando para informar, meu carro deu um curto-circuito, queimou todo. Mas eu estou agradecendo a Deus por estar vivo, estar com saúde. Carro a gente recupera, a vida não. Aos meus amigos, amigas, é um motivo de satisfação para vocês. Fui aqui na Palestina. Mas Deus proverá.